foi ele, o Diego, as duas. Vocês conhecem? Não! Não fiz nada. Cara, na boa, não dá. Qual é o seu nome? Jéssica. Aquele Jéssica? Que absurdo, né? Piscou. Troca, inverte aqui de lugar. Só inverter. Ele é casado ainda, hein? Aqui, ó. Troca aqui, você lá. Esse lado. O tixe, troca pra cá. É, pelo menos o titão aqui fica... Sem luta corpo. Meu! Só bater nele, né? Não, eu fiquei puta. Não, mas peraí, o Jorge nunca ia fazer isso com você. É tixe. Ah, tixe. Lagartixa. Velho, não faz isso. Sério, calma, calma. Só o que foi? Peraí. Eu senti aqui também. Quem que foi? Ela? É, não. Quem tava do meu lado, porra. Ela não dava. Estranho, né? Gente. Lá. Não, peraí. Tá dando confusão aqui, né? Show de hipnose. O que você tá dançando aqui? Tocou a música. Não, amor, a culpa é da música. Olha ela, olha. Show de hipnose cômica, não é dança. Desculpa. Não. Atrapalhou o mundo. Desculpa, aí... não vou fazer de novo. Hã? Não vou fazer de novo. Tá bom, sentei. Pô, deu uma bela atrapalhada aí. Ele nem gosta de dançar. Ele nem gosta. Você não sabe dançar? Não. Eu que sei. Não, pera. Atrapalhou legal. Ah, gente, é normal. A gente às vezes tá fazendo show e toca música, às vezes as pessoas se sentem vontade de dançar. Isso atrapalha. Isso atrapalha o show. Não pode dançar. Não pode dançar. Mais uma vez. Mano. Eu vou voltar ali. Não. Onde você tá sentado aqui? Tô lá em cima, lá. Lá em cima. Não, então vem cá. Peraí. É assim. Vai ficar de castigo. Não pode. Você vai começar a dançar, não pode. Vai ficar de castigo. Vem cá. É assim, ele. Peraí, vou deixar meu microfone aqui. Tal, toca a musiquinha. Não vou te deixar lá em cima porque você não atrapalha muito. Mais vergonha. Senta aqui, ó, de castigo. O que ele fez agora? Complicado, né, André? Ah, complicado. Opa! Oi. Me troca de lugar? Troco, lógico. Você prefere sentar. Você veio com o que aqui? Com meu marido e. Cadê o seu marido? Ah, o seu marido não vai marido? Te beliscar, né? Tá. Lógico. Não. Então vai lá, vai senta lá com ele. Senta lá com ele lá. Cadê? Não, vem. É. Complicado, né? É. Não fiz nada. Tichão, né? Titão. Ah, ah, Titão, legal. Tá bom. Perfeito. É, vou continuar então. Foi outra também pra sentar, né? Tá beliscando ali. Quem que é o marido dela aqui? É. É, deixa ela sentar do lado dele ali. Tá vendo? Aí não vai. O marido pode, mas não vai beliscar no meio do show, né? É. Não. Normal, né, André? A gente. Tranquilo aí, vamos lá então. Tá bem agora aí, né? Tá. Tá agora não tem mais aí, problema, né? Vou continuar o show pra não atrapalhar. Vamos continuar aqui. É isso. Tá? Vai continuando, porque. Vamos lá. Hey! Você tava ali, você tem casa. É, eu sei. Pô, tava de castigo ali. Não sei o que aconteceu. O show.
O show é de hipnose, você era pra estar relaxado, você tá meio cansado. Cansei. Cansou? Cansei. A culpa é de quem, então? Do DJ? Que tá... É do DJ que fica tocando música. É dele. É. Então fala pra ele parar, então. Cara, para aí, por favor. Nossa, senta aí. Puta merda, meu. Eu não acredito. Aqui, a outra tropeçando aqui. Aqui, puta. Meu, você tá beliscando. Relaxa aí. Vem. Sai daí que é melhor. Até o seu marido não. Amor, ah, mas ele pode. Não, não pode. É, então vem. Não, tudo acabado. Volta lá. E você não belisca mais ela, hein? Foi ele, né? Ah, tudo acabado agora. Né? Não adiantou trocar de lugar, né? Porque... Ah, foi mais forte.